Okay, so, everybody excused. It's super hot in here. It's just hot. It's look, he's unbuttoning his shirt. That's hot. We just filmed a collab on Vitor Liberato's channel, which is Back to Triangle. O canal do Vitor é sobre viagem também. It's like all about his adventures. This man makes a really good videos. Thank you. You guys, like, don't even watch ours. Just we're go, just click on his level. And go to, go, no, go to his. So and you're not video? In the shot either. She's our like, camera skills are like the talking voice over here, Joe. Wait, move in. Okay. Don't be touch me there. You have to get real close. You guys know we love languages. We're going to ask Vito if he knows some of the most popular American slang words. We've been in the car with this guy. He listens to nothing but hip-hop music. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. He's probably gonna know most He'll of probably it. Know. This probably won't even be fun, you guys. What is your favorite hip-hop artist? Kendrick Lamar. Kendrick Lamar? Totally. For sure. What's your favorite song by him? All of them. All of them. All of them. Okay. I thought that was a song. Yeah, I was like, that could easily be a song. Okay, are you ready? Pra explicar, você tem que explicar em português. Round one, relationships. Homewrecker. Ooh. This is a risky one. Eu não sei se existe uma tradução exatamente. Se for no significado literal, é que tipo, a pessoa quebrou a casa inteira, né? Aham. Literal sim, mas não. Damon. Oi, em português. Homewrecker é uma pessoa que talvez entra no, numa relação e destrói a vida dela. Mas não tem, é destruidor de lares, não é? Não. Comentem aqui embaixo. Eu tem. Acho que, sei lá, não é muito usado, mas enfim. Thirsty. Thirsty, thirsty. Com sede. Não, mas assim, uma pessoa que tem tesão pra uma outra pessoa. Mas isso não significa no Brasil. Ah! Thirsty. Sedento. É sedento. Sedento. Eu tô falando, né? Eu estou sedento por... Não precisa ser só em questão de relacionamento. Pode ser, eu estou sedento por um pote de Nutella. Ninguém fala, tipo, tô sedento. Mas, sim, significa isso. Então, acertei. Acertou! Pontinho pra mim. Hater. Hater. Oh, it's a lot of them. Watching so us. Many haters. Oh my god, I know. Na verdade, hater no Brasil também eles falam hater. Hater. É isso hater. Que eu queria saber. He's doing good. Arrasou. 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 Próxima coisa. This one's good. Clingy. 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 I don't even know. Adivinha? Clingy. To cling e assim. Não, mas não fisicamente. Também pode ser, mas explica. Outra vez, uma pessoa clingy, uma pessoa que não para de enviar dos textos, que não para de ligar, sim. Que não uma pessoa grudenta. Completamente. Grudenta. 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 É, você é uma pessoa grudenta. É, uma pessoa grudenta. Ah, onde você tá? Onde, que horas você chega? Yeah, clingy. Yeah. Round two, street cred. What's that mean? Gíria da rua. Não. É assim, é a reputação da rua. Sorry. Número um, fly. You're looking fly. Oh, you fly? Oh, you fly. Damn, you looking fly today. Fly. Não é voar. Eu não sei como explicar isso. Não sabe explicar ou não sabe a palavra? Quer dizer que você tá bem assim, não? Não, você tá assim, damn, arrasou com outfit, é, like fly. Tipo legal, mas mais legal. Eu errei essa, vai. Não, mas tipo... Número 2. Essa aqui é muito difícil. Tem americano que nem conhece. Okay. Tem muito street cred assim. HBIC. Oh, no way. No way. H-B-I-C. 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 Perdi essa. Essa perdeu, Damon. Pode falar. HBIC é uma pessoa head bitch in charge. HBIC é mais, um boss. É mais que boss? Uma mulher assim, okay. Fodona. Round 3, random words. Ready? Pronto? I think so. Wedgie. Wedgie? Oh, no way. I'm no. Like, oh, I have a wedgie. When it's we time. Went to Vegas. No, it's time. He doesn't know what a wedgie is. Yeah. Damon? Honest? Oh, you don't know what right it is? Right now, no. Você não explicou pra... No, eu não falei. Because I wanted to wait for this very video. É um pouco... Vulgar, mas eu vulgar. Não tenho problema explicar. É quando a calcinha entra na bunda. Aí fica com a calcinha wedgie. Na bunda. Não. Yeah, yeah, yeah. Like, never mind. Never mind. Yeah. A gente vai terminar com uma coisa que você provavelmente já conhece, se você adora Kendrick Lamar. Kill my vibe. Yeah. Kill my vibe. É tipo, não corta a minha vibe, né? Não corta meu barato, não rouba minha brisa. Sim, eu não sei de nada disso. É... Não rouba minha brisa? É, tipo, tem uns caras que falam. O que, que é uma brisa? Ah, uma brisa, brisa é like tipo a vibe, é. Não, essa foi fácil, não. Vamos fazer uma extra. Oh my god, this one, that's it. Ok, a última é uma coisa que explica o Damon. Eu explico? Não, ok, explica a minha pessoa. Yeah, bootylicious. Bootylicious. Bootylicious.
statement. Bootylicious, like a bunda gostosa? Mas é, não é só uma bunda gostosa, é uma pessoa, uma mulher ou um homem que é tipo, sarado? Sarado é uma palavra assim? Sim, sarado, gostosa, gostoso é. Foi cheio de bunda. Temos que terminar esse vídeo. Eu acho que tá bom por hoje. Go to Vitor's canal. Vai no canal do Vitor. Vai no canal do Vitor e inscreve-se. Não, e se inscreve. Se inscreve. Oh, a gente escreve. Não pode falar escreve, escreve. Português de Portugal. Também vai. Tá, ok. Vai ver o vídeo dele, que a gente acabou de fazer um vídeo no canal dele, respondendo várias perguntas. E também tem o vídeo do Vegas, que ficou muito legal. Muito legal. Twerking. Meu favorito. Em Vegas. É mesmo? Oh. Com certeza. Yeah. And go subscribe. Don't just like watch it, just subscribe. Alright, we're out of here.